Bom dia, turminha, tudo bem com vocês, meus pequenos? Hoje, dia 9 de julho, né, quinta-feira, e hoje a nossa aula é sobre natureza. Mas antes vamos cantar com a tia, vamos? A Dona Aranha subiu pela parede, veio a chuva forte e a derrubou. Já passou a chuva, o sol já vem surgindo e a Dona Aranha continua a subir. Ela é teimosa e desobediente, sobe, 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 nunca está contente. Bom, meus amores, esse mês de julho nós vamos continuar com o assunto sobre os animais. Vocês lembram o que foi que a tia falou na aula passada dos animais? O que é que eles necessitam para sobreviver? Água, né? Alimento, do ar, não é isso? E cada um animalzinho desse tem um lugarzinho para eles, não é isso? Vocês lembram? A tia vai mostrar aqui para vocês, ó, que tá no livrinho Conquista. Ó, a formiguinha. Onde é que a formiguinha mora? Olha a casinha dela, ó. Vocês estão vendo? A abelhinha, a colmeia, né? Olha aqui a colmeia dela, onde ela faz o mel, não é isso? Olha aqui, ó, esse pássaro aqui. Olha a casinha dele, o João de Barro, né? A casinha dele é de barro. E o cachorrinho também, ele tem a casinha também, tá certo? E os animais também têm família, como a gente, vocês sabiam? Ó, aqui no livrinho de vocês, ele mostra, ó. Você sabia que os animais têm família? O gatinho tem a família dele, ó. O cachorrinho também tem a família dele. O coelhinho também. E o urso também tem a família dele. Nós não temos a nossa família? Tem o papai, a mamãe, tem os irmãozinhos, não é isso? Então, os animais também, eles têm família. E eles têm que ser tratados com respeito, né? Não pode maltratar também os animais. E vocês lembram quais são os animais selvagens? Deixa a tia mostrar aqui, ó. Quais são os animais selvagens? Ó, tem o leão, a onça, a zebra, o elefante, a girafa, não é isso? O macaco. E os alimentos? A tia vai mostrar aqui, ó. O gatinho, o que é que o gatinho gosta? O gatinho gosta de tomar leite. Será que ele toma só leite? Não, né? Ele também come ração. O cachorrinho gosta de comer o quê? O osso, não é isso? Mas ele também come ração. E o coelhinho gosta de comer o quê? Cenoura, não é isso, meus pequenos? Vocês gostam de cenoura? E o macaco gosta de comer o quê? Banana. Nós também comemos banana, não é isso? E é muito bom, né? Então, meus pequenos, ó, cada animalzinho tem o seu alimento, cada animalzinho tem a sua moradia, eles têm características diferentes. O cachorrinho é diferente do pato. Depois, noutra aula, a tia vai explicar melhor sobre esses animais. O que tem pena, o que tem pelo, tá certo? Olha aqui a família do patinho também, ó. Tá vendo? Tá vendo a família dele? A vaquinha também tem família. Olha a vaquinha. Então, todos os animais têm o quê? Família, não é isso? Bom, meus pequenos, agora vocês irão resolver as atividades. Não esqueçam de registrar a tia, que a tia fica muito feliz quando vê vocês fazendo as atividades, tá bom?
Um beijo bem grande, que o Papai do Céu abençoe cada um de vocês. Se cuidem e fiquem em casa. Beijão!